Seja todos e todas muito bem-vindos. Estamos iniciando mais um Paraíba Sim, aqui pela sua TV, Roda de Conversa, programa que vai ao ar de segunda a sexta-feira, a partir das 17h30. Programa Paraíba Sim, hoje, especialmente a quinta-feira, apresentado por mim, professor Edson Gomes, e pela professora Márcia Lucena, que já já vai estar conosco aqui no estúdio. Hoje teremos ainda a participação do economista Gerson Pinto Coelho, do cientista político José Artigas, professor José Artigas, e do jornalista Raul Fittipaldi, estará conosco comentando a nossa pauta de hoje, nosso tema principal. E hoje vamos discutir a questão da CPMI e o PL das mentiras. Vocês são nossos convidados a discutir conosco através aqui dos nossos canais, no Facebook, no canal do Professor Edson Gomes, no Instagram, no portal da TV Roda de Conversa, no YouTube, no canal da TV Roda de Conversa e além do Facebook da TV Roda de Conversa. Deixe o seu like, é muito importante para nós, para que nosso canal continue crescendo, né? Para que a gente possa cada dia mais alcançar maior audiência e trazer conteúdo cada vez melhores para o canal. Sejam muito bem-vindos, todos e todas. E se você ainda não é inscrito em nenhum desses canais, se inscreve, né, ativa o sininho de notificação para que você possa receber as nossas notificações todos os dias. Nós temos programações todos os dias, de segunda a sábado, aqui na sua TV Roda de Conversa. Além de mais, ainda temos os programas especiais. Vamos ter o especial de Dia do Trabalhador, Dia da Trabalhadora, já está preparado, já está encaminhado, né, e a gente vai, em breve, estar divulgando os links para quem quiser nos acompanhar através desse portal. A semana está chegando ao seu término, né? E a política teve mudanças importantíssimas. Nós tivemos aí, durante a semana, a passagem do presidente Lula para Portugal, participando das comemorações da Revolução do Cravo. Teve também a entrega do prêmio Camões a Chico Buarque, né, que o governo anterior se recusou a entregar o prêmio ao artista de renome internacional como Chico Buarque, artista brasileiro. Então, a cerimônia ocorreu durante essa semana. Na sequência disso, nós tivemos o Lula no Parlamento Português, fazendo uma fala, inclusive alusiva à Revolução do Escravo, como a Revolução do Escravo influenciou, né, o Brasil. A Revolução do Escravo pôs fim a mais de 40 anos de ditadura em Portugal, né, e, sobretudo, a ditadura de Salazar, né, que ficou muito conhecida e muito debatida. Então, nós tivemos aí uma semana cheia de atividades. Saindo de Portugal, o presidente foi para a Espanha, né, onde participou ativamente, né, de um congresso
de um congresso, de um seminário de empresários, né, onde falou de investimentos para o Brasil. Esse foi um tema debatido, importante, né? Um outro tema muito debatido essa semana, né, que está se findando, foi a questão do depoimento do ex-presidente Jair Bolsonaro na Polícia Federal, que é esse depoimento que ele terminou dizendo que postou uma fake news porque tinha tomado muitos medicamentos, né, tinha tomado aí uma série de medicamentos, razão essa que terminou que ele postou a fake news logo após ali o 8 de janeiro, e o advogado deles assegurar que eles teria postado essa fake news em razão de ter tomado esse medicamento, né? Segundo o advogado, segundo o que eu vi nos canais de televisão, ele tomou morfina. E dessa dose de morfina que ele tomou, ele perdeu a consciência e terminou aí postando aí uma fake news. Fake news logo na sequência foi apagada, mas o estrago estava feito e deu tempo para as autoridades captarem, né, a fake news e ser anexada ao processo que ele e outros membros do partido e correligionário dele já respondem. Outro assunto bastante comentado essa semana foi a criação da CPMI, essa que nós vamos discutir hoje aqui, a CPMI que vai tratar, né, exclusivamente dos atos, né, golpistas do dia 8 de janeiro, né, onde houve a invasão do Supremo Tribunal Federal, da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, do prédio onde fica a Câmara dos Deputados e do Senado Federal, e do Palácio do Planalto, sede do governo da República. Quem assistiu aquelas imagens, né, ficou estarrecido com o que se viu. Durante todo o tempo, desde as prisões que houve até bem pouco tempo, né, os correligionários do ex-presidente tentam, a todo custo, colocar a conta daquele quebra-quebra, daquela depredação, colocar aquela conta, né, nos movimentos de esquerda, nos políticos ligados a Lula e etc. A gente percebe que não cola essa situação, não tem como fazer essa colagem, mas tem sido uma tentativa deles. E, por fim, essa semana, finalmente foi aberto a CPMI, que é a Comissão Parlamentar Mista de Inquérito, formada por senadores e deputados, né, que vai trazer aí muitas novidades, incluindo a quebra do sigilo bancário, né, das pessoas ligadas ali ao bolsonarismo e do próprio Bolsonaro, que eu acho que deve ser algo que deve vir à pauta, né? Ele deve ser chamado para uma sabatina nessa CPI, não tenho dúvida disso, né? Acho que a presença dele é importante para o esclarecimento dos fatos. Porque mesmo estando nos Estados Unidos, né, ele tem contribuído para essa situação que chegou ali o 8 de janeiro. Para além disso, nós tivemos também, né, aquelas imagens que foram divulgadas, imagens que
terminaram por terminaram com o afastamento do general que era responsável pelo GSI, né? O general pediu afastamento até o final das investigações, né? E assumiu no lugar do general o Capelli, né, que é o ministro interino do Gabinete de Segurança Institucional, né, e que vem tomando algumas medidas para sanear as situações ali presentes, os problemas encontrados. Entre essas medidas, né, fazer uma troca sistemática, dos militares que compõem o quadro do Gabinete, de Segurança Institucional, porque, segundo as imagens e segundo o comentário de especialista, aquele grupo de militares que ali estava, eles, entre aspas, aí, ainda não existe uma prova cabal disso. Mas está se verificando que talvez tenha havido, né, tenha ocorrido ali uma certa facilitação para que os golpistas entrassem no palácio e chegassem até a sala da presidência da República. Por pouco, a sala da presidência da República não foi depredada, é uma sala que se encontrava fechada e que tinha um nível de segurança mais apurado, razão pela qual essa sala também não foi depredada. Mas quem assistiu as imagens, quem viu as imagens durante todo o período, percebeu que a situação foi desastrosa, né? Foram crimes, né? Um conjunto de crimes, inclusive está apurando o STF, Polícia Federal, e, né, que conjunto de crimes foram esses e quem foram os autores, né, os patrocinadores, os mandantes, etc., desses crimes, né, de fato, foi um abalo grande para a República. É algo semelhante ao que se deu no Capitólio, né, logo após a derrota, do W. Bush, do, aliás, desculpa, do, logo após a derrota do Trump, né, pelo Joe Biden. O Capitólio foi também invadido, né? Inclusive lá a situação foi mais grave, porque lá, inclusive, houve morte, né? Houve morte. Aqui nós tivemos alguns agentes de segurança feridos, mas não houve morte. Mas lá, nos Estados Unidos, houve morte, o que tornou-se ainda mais gravoso. O que a gente nota, de características semelhantes nos dois episódios, é a fala dos ex-presidentes, né, e os seus correligionários que tinham ali comportamento muito semelhante e comportamento muito próximo um dos outros, né, inclusive com a negação, negando as urnas, negando o resultado das eleições, não aceitando o resultado das eleições. Então, foi isso que nós assistimos durante esse período. O novo ministro interino do Gabinete de Segurança Institucional, Ricardo Capelli, é o mesmo que assumiu a Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal
quando o Anderson Torres, né, o ex-policial federal, o delegado federal, o Anderson Torres, às vésperas da passagem de comando do governo, deixou a Secretaria de Segurança e viajou para os Estados Unidos. E logo na posse de Lula, logo após a posse de Lula, aí no dia 8, houve a invasão da esplanada dos ministérios e ali o prédio onde fica o Congresso Nacional, o Palácio da Presidência da República e o Palácio da Justiça, onde fica o Supremo Tribunal Federal. Então, depois de sair, o Capelli assumiu interinamente a segurança pública do Distrito Federal e, né, passado o tempo de intervenção, ele volta para o governo e agora teve que assumir interinamente novamente o Gabinete de Segurança Institucional, chamado de GSI. Ricardo Capelli, inclusive, nesta quinta-feira, hoje, autorizou a demissão de 58 servidores do órgão. A medida faz parte da renovação dos quadros do GSI. Na quarta-feira, ontem, ele já havia assinado a demissão, a transferência, né, a substituição de mais 29 servidores. Então, diante da situação que houve, diante da gravidade do problema, foi necessário se modificar os quadros. E para isso foi necessário fazer essas mudanças que ele está fazendo. O Ricardo Capelli, que foi nomeado para substituir o general Gonçalves Dias, que pediu demissão após a divulgação de um vídeo em que ele aparece circulando entre os extremistas que invadiram o palácio no 8 de janeiro, né? Está sendo verificado se ele, de fato, contribuiu para que o extremista, né, chegasse, ou se de fato ele não tinha o que fazer diante daquela quantidade de pessoas que estava ali, não teria como dar voz de prisão, executar a prisão de todos ali. Em depoimento na Polícia Federal, ele disse que, né, segundo foi noticiado, ele disse que estava gerenciando a crise e que as pessoas estavam sendo encaminhadas para o segundo andar, ou seja, ele estava no terceiro andar, onde fica a presidência, estava sendo encaminhada para o segundo andar, onde seria efetuadas as prisões daqueles manifestantes, daqueles extremistas. O fato é que, em razão das imagens exibidas, né, pelos canais de televisão e pelos blogs e canais de YouTube, etc., essas imagens comprometeram o serviço general, a prestação de serviço general, e ele se afastou, né, para que as investigações prosseguissem. O funcionário do GSI apareceram em meio aos invasores, muitos deles conversando com os invasores, e teve um caso muito específico, um caso muito particular, e salvo melhor juiz, de um capitão que ofereceu água para os extremistas, né? Há também momentos em que os agentes do GSI orientaram os invasores a deixar o palácio. O vídeo demonstraram, né, uma crise dentro do próprio GSI, como a gente já havia falado, né? Diante daquelas imagens, instalou-se ali uma quebra de confiança, onde não era possível mais, né, nem o governo acreditar no seu gabinete institucional, no seu gabinete de segurança institucional, e por isso a necessidade de se fazer ali mudanças, né? Mudanças importantes. Né? E aí, já somando aí, na primeira, né, na primeira, na quarta-feira foram 29, né? E agora mais 58, o
que dá 70 a 87, né, 87 pessoas ligadas ao GCI que estão sendo substituídas, que foram demitidas, talvez não seja bem o termo, mas que foram substituídas, dando lugar às outras pessoas mais comprometidas com o governo e que estariam dispostas a desempenhar um papel, digamos assim, com mais afinco, né? Com mais afinco e com mais. Não sei se os outros tiverem responsabilidade, as imagens aqui estão mostrando aí a necessidade de substituição, mas de realizar uma atividade com maior responsabilidade. Né? Porque é de fundamental importância dizer que o gabinete próximo à presidência da República é, digamos assim, um organismo de alta acessibilidade, como se diz, né? Porque está diretamente ali ligado à presidência da República, muito próximo ali do gabinete da presidência da República. E em tempos de extremismo, é necessário ter um cuidado muito apurado, né? Para se evitar qualquer tipo de acidente, né? De acidente, qualquer tipo de acidente em relação a essa situação. Então, é muito importante que a gente tenha em mente essa situação, né? E que se buscou justamente isso que está se buscando, é essa mudança. Então, acredito que logo, logo esse quadro vai estar todo renovado, né? E aí as coisas começam a fluir com mais qualidade. O serviço começa a se desenvolver com melhor qualidade. Bem, temos diversos temas para trazer antes da gente iniciar propriamente o nosso debate, né? Daqui a pouco nós vamos estar recebendo aqui os nossos colaboradores. Daqui a pouco o José Artiga vai estar conosco aqui, a Márcia Lucena, né? O Raul Paulo deve estar chegando também daqui a pouco, né? E o Gelton também vai estar conosco daqui a pouco também, trazendo aqui as informações, né? O Gelto, que é economista, né? Que é, né? Que é economista, que é do Conselho de Economia de Minas Gerais, né? Do Estado das Minas Gerais, vai estar conosco aqui também. Nós vamos trazer aí o principal tema, que é a CPMI, né, e o PL da mentira. Então, esse PL da mentira, como se diz, da fake news, né? Nós tivemos aí, durante as eleições, né, durante a pandemia, nós tivemos aí estabelecimento aí de uma pós-verdade, né, de uma pós-verdade que se chamou, convencionou se chamar de fake news, onde informações que não eram as informações mais, digamos assim, mais fidedignas à verdade,
ela circulava com muita virulência e, ao mesmo instante, que circulava também com muita violência. De forma que, ao invés de as pessoas se informarem, muitas vezes as pessoas se desinformavam, né? Houve questionamento ao procedimento médico, houve questionamento aos assentamentos feitos pelo SUS em relação às mortes por Covid. Dizia-se que era mentira, era só para aumentar os valores de repasse, de verba. Houve informações falsas sobre as pessoas que eram enterradas e a quantidade de pessoas que foram enterradas, de forma que se dizia que não existia aquela quantidade de mortes. E a verdade é que a gente que convive na comunidade, que a gente via as pessoas no nosso entorno morrerem, e muitas vezes os familiares sem poder nem acompanhar os corpos, né, nos hospitais. Houve informação falsa sobre as vacinas, né, quando chegou as vacinas. Houve diversas informações sobre as pessoas não acessar as vacinas, o que prejudicou por demais todo o Programa Nacional de Vacinação, né, de Imunização, o PNI. Então, foram diversas as informações essas extremamente prejudiciais, informações prejudiciais, prejudiciais, né, ao público em geral. Que levou as pessoas a pânico, né? Levou as pessoas a um estado muitas vezes doentio, né? Um estado doentio que, ao invés de melhorar as condições de vida das pessoas, pioraram muito as condições de vida, né? E deixaram as pessoas em pânico, pessoas em fase de adoecimento, situações que foram, de certo modo, vexatórias. Passada a pandemia, veio a situação relativa às eleições. Então, nas eleições, piorou muito a situação. Cada dia você tinha informações piores, informações falsas, né? Informações que atingiu a imagem e a honra de candidatos e candidatas, e informações essas baseadas, né, sobretudo em mentiras, baseadas em mentiras que depois ninguém conseguiu provar. Eram informações que tinham por finalidade, tinham como objetivo principal, tão somente tumultuar o processo eleitoral. E aí foram informações sobre urnas, né, informações sobre voto, foram diversas informações. E aí, passadas as eleições, né, nas eleições já se conversava isso, a necessidade de regulamentação das redes sociais, e quando se dizia, né, da necessidade de regulação das redes sociais, aí surgia de novo uma enxurrada de fake news sobre essa regulamentação das redes sociais. E aí a gente terminou que apareceram aí os primeiros projetos já, né, aprovados. Então, teve o projeto do deputado Orlando Silva, né, deputado Orlando Silva, que botou o projeto dele entrou em votação na terça, aliás, entrou em votação essa semana, dia 25, na sexta-feira, né? E como houve um tumulto, questão de quórum, não houve um acordo, conseguiu-se votasse ali com esse projeto o regime de urgência, ou seja, o plenário passaria a apreciar, apreciaria o projeto sem que ele tramitasse pelas comissões que existem no Congresso. Na próxima terça-feira, há uma previsão de que o projeto entre em votação, para que a gente comece a ter a regulação das redes sociais. E aí as pessoas não precisam entrar em pânico, né? Porque se você postar
a sua foto é verdadeira, não vai ter problema nenhum você postar a sua foto, não vai ter problema nenhum em você postar a informação de um buraco que tem na sua rua, dizer, ó, aqui na minha rua, no Rua Fulano e tal, nós temos aqui o calçamento, está arrancado, faz 15 dias, né, nós já entramos em contato com a Secretaria de Infraestrutura e a Secretaria de Infraestrutura ainda não deu uma resposta. Então, isso não é fake news, isso é informação, né, isso é divulgação de um fato real. Então, se você tem, né, outras informações, né, fato cultural que irá ocorrer, se você tem informações sobre um CAD sobre um processo de vacinação que vai ocorrer, se você tem a sua opinião sobre um fato político, desde que você não utilize de inverdades para noticiar esse fato político ou para dar a sua opinião, você não precisa temer, porque você não vai ser atingido por esse projeto de lei. O projeto de lei entra, né, na pauta para ser votado, e o objetivo da proposta é estabelecer regras para evitar a disseminação de informações falsas nas redes sociais. A urgência foi aprovada por 238 votos, né, e favoráveis e 192 contrários, né? O relator do projeto, que é o deputado Orlando Silva, do PCdoB, ainda não apresentou o parecer final, oficial, sobre o tema, no sistema da Câmara. Na terça-feira, ele se reuniu com o presidente da Câmara, Arthur Lira, e líderes partidários para apresentar os principais pontos do projeto e como pretende deixar o parecer. Também foram discutidos pontos considerados muito sensíveis, sobretudo relativa aos veículos, né? Veículos são aqueles meios pela qual as fake news são difundidas, tipo o Facebook, Instagram, Telegram e outros meios, né? Muitas outras redes sociais que existem, muitas delas que nós nem conhecemos. E nós estamos muito mais familiarizados com Facebook, Instagram, WhatsApp, e a Telegram e o YouTube. Para além disso, poucas pessoas conhecem outras redes, existem muitas outras redes, existem inclusive redes mais sofisticadas, e sobretudo quando a informação é disseminada por meio de mecanismo eletrônico que nós chamamos de robôs. São 18 horas e 6 minutos, vamos para a nossa vinheta. No retorno da vinheta, a gente já volta com a professora Márcia Lucena. Professora Márcia Lucena, boa noite, seja muito bem-vinda mais uma vez. Prazer imenso estar com você mais uma Boa vez, noite. dividindo essa bancada, tendo aqui conosco, sabendo das suas correrias. Seja muito bem-vinda. Boa noite, professor Edson. É um prazer realmente estar aqui, né? Eu agradeço muito sustentar esse espaço até a gente chegar e juntar com todo mundo, com nossos colunistas, né, que participam aqui. E hoje a gente vai estar conversando sobre dois pontos que são muito atuais e muito importantes, né? Como o senhor já estava colocando, eu cheguei já no finzinho aqui, mas a CPMI, né, que foi aprovada ontem, né? Ela foi criada ontem, né, pelo presidente do Congresso, né, o Pacheco, e com a composição de 16 senadores e 16 deputados, né, se eu não me engano.
né, que vai ser um trabalhão, e eu espero, a gente precisa, enquanto sociedade civil, estar acompanhando de perto, né, para poder dar numa coisa séria, né, uma coisa que realmente a gente chegue a punir aquelas pessoas que estiveram à frente, né, envolvida de toda maneira com os atos golpistas, né, e terroristas mesmo de 8 de janeiro. Então, é uma ação importante, né? É, o governo, pelo que eu entendi, do que eu vinha vendo, a princípio não estava achando interessante ter uma CPMI para isso, porque o Congresso é para cuidar de outras coisas, né? Uma CPMI ela só existe quando tudo falha e o governo não está falhando, está atento, está fazendo, mas depois das imagens que trouxeram o G. Silva lá, né? Então, o governo acabou entrando também, cedendo e concordando com a criação da CPMI, né? Vamos ver como é que isso vai ser feito, como é que isso vai ser levado, né, para a gente poder colher um resultado que mostre ao povo brasileiro a importância do Congresso Nacional, né? Que a gente tenha a possibilidade de ver o Congresso Nacional de uma outra forma, mesmo sendo um Congresso, na sua maioria, também aliado dos golpistas, né? Um Congresso também com pensamento fascistas e comportamentos fascistas. A gente precisa dar essa oportunidade para que o Congresso mostre agora que está despido de todos esses valores que distorcem a sociedade e busquem a verdade dos fatos, né? O outro ponto é a PL das mentiras, né? As fake news. A gente, quando estava construindo essa pauta, o Gelton, que é um dos nossos colaboradores, ele disse, não, vamos dar nome certo às coisas, né? Fake news está muito ameno, é mentira mesmo, mas, na verdade, a PL ela está sendo tratada como PL das fake news, né? Que vai buscar a responsabilização das big techs, que são essas empresas, essas grandes empresas, né, que comandam o mundo das mídias sociais, né? E é interessante a gente ver que o que é destacado nessa PL, os maiores destaques estão justamente sobre a responsabilização das big techs pelas fake news disseminadas através de suas plataformas, a identificação de anunciantes, usuários responsáveis por impulsionamentos. Assim, a sociedade pode saber quem é responsável por disseminar informações que trazem consequência para o mundo fora da internet, que a internet vem se comportando como se fosse um mundo à parte, né? Sem regras, sem leis, por mais que a gente diga, tem parte da polícia, né? Parte do sistema de policial e tudo está focado nos crimes cibernéticos, mas isso, na prática, é muito complicado, não é bem assim. Outro ponto também são os critérios que são usados pelos algoritmos. Isso precisa ser mais transparente. A gente, que é cidadão comum, a gente precisa estar por dentro desses critérios, né? E essas plataformas digitais, elas terão que agir preventivamente sobre temas que estimulam crimes contra crianças e adolescentes e golpes de Estado e terrorismo. Foi isso que a gente viu ultimamente, né? Foi isso que conseguiu juntar o grupo que estava lá no dia 8, né, que conseguiu mobilizar e juntar. E quantos crimes acontecem com crianças e adolescentes no Brasil, né, em função dessa do que até a novela das nove, ela está tratando disso, né? Está tratando desse tema, né? Que essa internet que fica por debaixo tem um nomezinho que eu não estou lembrada agora, mas é a internet que vai no mundo mais subterrâneo ali, né? Trazendo esse o isso, Deep Web, né? É muito perigoso isso.
E as maiores vítimas disso têm sido justamente as crianças e adolescentes, né, e mulheres com crimes relacionados à sexualidade, né, a gênero e sexualidade, né? A gente não pode permitir que a internet ela seja uma terra sem lei, né? Para nossa própria segurança, para a segurança da democracia, né, e pela garantia da segurança de todo mundo. Então a gente precisa se unir, né? Eu faço essa fala em defesa dessa PL 2630, que é essa PL das mentiras, né, das notícias mentirosas, das fake news, já para que a gente possa ter isso. Aquelas pessoas que são avessas a isso, porque de certa forma elas compactuam, né, com alguns desses crimes que são praticados aí, elas usam um argumento que é o argumento de retirada de direitos, né, do direito de expressão, e não é isso, né? Eu acho que caiu, foi? Essa PL ela não reduz a participação de ninguém, nem corta a fala de ninguém, né? Mas de bandidos, de pessoas que têm intenção de praticar atos ilícitos dentro desse mundo da web, né? Através das mídias sociais e através de outros pontos da conectividade, né? Então, eu acho que essa discussão sobre essa PL, ela é muito importante e precisa de fato ser feita, né? Ela precisa ser encarada. Qual a sua opinião, professor, sobre essa PL? Né? Ela diz, está afinada com a minha opinião. O que é que o senhor acha Sim, com disso? certeza, afinada com a sua opinião. E a gente, você trouxe a questão da novela, né? A novela Travessia, né? Novela das Noves, e a gente está vendo uma situação muito interessante lá, que o projeto de lei vai tentar também alcançar isso, que é a chamada deepfake, Sim, que é isso. quando há a utilização de uma imagem. E nessa imagem, ou a gente, ou através de programas, de aplicativo, você modifica a imagem, né? Ou através desses programas, você consegue modificar a voz, né? E as expressões faciais de pessoas, manipulando no seu todo a verdade, né? Eu tenho acompanhado, eu vi aí tenho lido alguma coisa sobre isso, e a novela está trazendo justamente apenas um fato específico, que é, né, no caso mais específico, tem dois casos específicos lá, que é a pedofilia, né, onde tem uma garota que Isso é. está sofrendo o chamado estupro virtual, né, a modalidade nova de crime. Porque à medida que a sociedade se moderniza, você tem os crimes se modernizando também. Então, o direito ainda não alcançou, né, não alcançou ainda essa nova modalidade, que é o estupro virtual, mas que tem a mesma característica de um estupro físico, né? Porque o estupro, conforme se a literatura trata, machuca não só o corpo da mulher ou do homem, da mulher trans ou do homem trans, mas ele vai para além disso, ele vai para a alma, provocando um sofrimento não só físico, mas um sofrimento psicológico, um sofrimento mental. Então, o estupro virtual tem essa mesma característica, né? E aí a gente está assistindo. Quem assiste a novela, a gente está acompanhando o sofrimento daquela garota, né, que não tem coragem de conversar com os pais, né, e aí a gente deixa aqui, ó, se tem um problema, divide esse problema com alguém. Não tenta carregar o problema só, porque é um problema, se for um problema desse tipo, é um problema que não tem solução. Você está na mão, né, você caiu numa armadilha, né, caiu numa armadilha e está na mão do agressor. Então, não tem como sair da mão do agressor. A única solução que você tem
conversar com, no caso de adolescente, conversar com um adulto mais próximo, né, um adulto responsável. E responsável, não responsável pelo adolescente. E muitas das vezes, o adulto que é responsável, quem é o autor, né? Mas eu digo o adulto responsável no sentido de ter responsabilidade. Pode ser o amigo, a amiga, o advogado, a advogada, pode procurar a delegacia da mulher, no caso, se for mulher, né? Pode procurar a delegacia especializada, no caso de homens e mulheres trans. Né? Então, assim, é a necessidade que se tem de trazer essa alerta para que esse sofrimento que aquela jovem está passando, que a gente sabe que é ficção, mas que a gente acompanha, quem está acompanhando todos os dias sabe o quão doloroso é, para que aquele sofrimento, a pessoa na realidade não sofra tanto, né? Que a gente possa oferecer à vítima um acompanhamento, né? Psicológico, um acompanhamento jurídico, um acompanhamento médico especializado, para evitar um dano maior, sobretudo porque o adolescente e a adolescente está na fase de desenvolvimento intelectual. Isso pode provocar, inclusive, bloqueios irreversíveis na fase adulta. Então, é fundamental e importante. O que é que esse projeto de lei vai atacar também é esse tipo de produção, que está Isso. caminhando aí, né? Ontem nós tivemos uma decisão importante, a justiça determinou a suspensão do Telegram no Brasil, né? O Sim. aplicativo de mensagem não entregou à Polícia Federal os dados sobre os grupos nazistas presentes na plataforma. É uma outra preocupação que nós temos. Você trouxe uma preocupação interessante para o começo da sua fala, que foi sobre a violência, né, decorrente das fake news, né, e que essa CPI deve se aprofundar quem está financiando isso, de onde vem recurso para essa fake news, de onde vem, quem são as pessoas que são proprietários de inúmeros computadores que espalham informações em massa, quando a gente tem aí a questão das chamados robôs, né, distribuindo essas falsas informações em massa. E aí nós tivemos, inclusive num programa nosso anterior, nós discutimos a questão dos grupos neonazistas. Isso. E parece estar isolado do que estamos conversando, né, que está muito distante do que estamos conversando, mas está ali pertinho, coladinho do que estamos conversando. Nós vimos a questão das violências nas eleições, nós vimos as agressões a mulheres trans, a negros e negras, a travestis, produzida por esses grupos, né, que segundo a pesquisadora, que infelizmente morreu recentemente, uma das pesquisadoras que trabalha É. no tema no Brasil, existe cerca, segundo ela catalogou, 500 células catalogadas, as que ela não conseguiu catalogar, nós não sabemos quantas são. E aí, o Supremo Tribunal Federal, a Justiça solicitou ao Telegram que entregasse à Justiça as informações referentes a esses grupos neonazistas. O Telegram Telegram negou. entregou parcialmente as informações, e aí a Justiça determinou que as operadoras Vivo, Claro, Oi, Tim, a Apple e a loja da Google, a Google Play, acho que é isso, Google Play, fizesse, né, suspendesse tanto a possibilidade de baixar o aplicativo como a transmissão de sinais desses aplicativos, até que o aplicativo entregue à polícia todas as situações relativas aos grupos, né, aos grupos de neonazistas, né, as células neonazistas que se formam no país. Então, na quinta-feira, a Justiça Federal determinou que o Telegram informasse dados sobre os grupos e pessoas suspeitas de planejar ataques a escolas, como as ocorridas em Aracruz, no Espírito Santo, né, onde aquele jovem, filho de um policial, terminou
dando tiros na escola, inclusive com vítimas, e o caso de São Paulo e, logo mais recente, o caso lá de Blumenau, onde houve a morte de criancinhas, inclusive de pouca idade, 5 anos de idade, 7 anos de idade, 9 anos de idade. Então, o Telegram não fez a entrega completa do documento que queria e recebeu a sanção de ser suspenso. Com uma lei, com um estabelecimento, com a criação de uma lei que dê maior potencial à justiça de atuar nesses casos, a gente poderia ter uma punição maior para que essas big tech, para que essas redes sociais, né, nós tivemos um caso também recentemente, o Twitter se negou a entregar informações, inclusive no caso do ocorrido de Blumenau, né, e a justiça às vezes não tem mecanismo suficiente por ausência de uma legislação que contemple isso com mais afinco. Uma coisa interessante nessa PL é que no texto original, né, o texto foi aprovado agora, foi a urgência, né, e vai ser votado terça-feira que vem, não é isso? E o texto de criação o texto original dessa PL, ele traz a criação de uma autarquia federal que é para poder acompanhar, né, a aplicação da lei, né, acompanhar quem está, de fato, aplicando a lei, tem as sanções e tudo. E o que eu achei interessante, professor, é que a bancada evangélica já se colocou contra a criação dessa autarquia, né? É muito interessante você ver um grupo de parlamentares, né, que se dizem cristãos e o povo de Deus, e etc, etc, etc. E é justamente o grupo que se colocou contra a criação de uma autarquia federal para acompanhar a aplicação da lei, né? Qual o objetivo de se colocar contra isso, né? O que se passa para que um grupo de parlamentares não aceite o controle por parte do governo federal da aplicação dessa lei? A intenção é criar mais uma lei que não tenha força, né, que não tenha vida mesmo, que não... Então, eu acho que isso é muito, muito, muito esquisito para mim, né? Como é que essas pessoas que se dizem protetoras, né, as pessoas de bem e tudo, como é que elas, sabendo que o que está sendo combatido ali não é a sua participação nas mídias sociais, o que está sendo combatido ali é a violência, né? Onde, como eu falei no início, as principais vítimas são as crianças, os jovens, as mulheres, as pessoas pretas, né? As pessoas LGBTQIA+, né? São essas pessoas, dessas camadas da sociedade, que sofrem com as fake news. O que eu não sei, professor Edson, eu não sei se o senhor está por dentro disso, é se essa PL ela alcança o que a gente estava falando antes, a Deep Web, a Dark Web, né? Se ela alcança, porque é também um problema isso daí. E para acessar Deep Web, Dark Web, é muito fácil. Você abre na internet aqui no Google, você vê como entrar na Deep Web, né? Como entrar na Dark Web. Então, você vê. E ali é um mundo sem lei. Eu vi Glória Jean botando aí. A inteligência artificial não é nem a inteligência artificial. A inteligência artificial ela é outro caminho, né? O que é essa terra sem lei é a dark web, é a deep web, né? É porque ele flutua. Tem até uma imagem que eu estava vendo esses dias na internet, que de um iceberg, né? Então, o que aparece aqui em cima é o que eles chamam de surf web, uma coisa assim, né? E a deep web e a dark web, ela vem embaixo. Então, é aquele campo onde você fica invisível, né? Você fica
incógnita ali, você não aparece. E por isso você fica à vontade e pode fazer, cometer todo tipo de constrangimento às pessoas, de irregularidades e tudo mais. Então, é muito importante que a gente vá dominando também essas coisas, né? Porque a inteligência artificial, eu quando tive em 2012, eu acho, no encontro de tecnologia, eu vi umas salas de inteligência artificial em Londres e é algo bem interessante, assim, você poder ver a construção de um terraço num prédio de, sei lá, 40 andares, você ter noção de peso, de tudo, sem você precisar estar lá naquela ponta, né? Ou nenhum funcionário de empresa de estar lá naquela ponta correndo risco. Você, então, a inteligência artificial, ela abre um mundo, né? Na tecnologia, na educação, na saúde, um mundo bastante interessante. O problema é você entrar nesse universo onde você não é pescado, né? Onde você não é apanhado. Então, esse aqui é o grande problema, né? Chegou aqui o nosso querido professor José Henrique Artigas. Vamos chamar ele, professor? Chama que ele tem que vir. Chama que o povo quer. É Boa isso. tarde, querido professor. Como é bom, espetacular. Boa tarde, Edson. Boa tarde, Márcia. Boa tarde a todos os que nos acompanham aqui no Roda de Conversa. É um prazer estar novamente com vocês. E eu estava acompanhando, entrei agora há pouco no estúdio, estava acompanhando essa discussão que você estava fazendo, Márcia, sobre a inteligência artificial. Esse é um tema que vai mobilizar muita gente ainda por muito tempo, né? Tem alguns elementos da tecnologia que são inevitáveis, nós temos que saber trabalhar com eles. Eu lembro muito bem que quando surgiu a internet, particularmente as redes sociais, houve um auê inicial, né, imaginando-se que todas as grandes empresas de comunicação estariam acabadas, todos poderiam ter a plena o direito de se manifestar, de expressar suas ideias de forma democrática. E a gente viu que nem sempre a internet serve para promoção da informação, da crítica e da democracia. Quer dizer, uma plataforma, um instrumento, ele pode servir a vários intentos, bons e ruins, né? E o que você falava, Márcia, da Deep Web, né? A Deep Web é feita exatamente para transmitir informações que não podem ser transmitidas na órbita institucional legal, né? Isso dificilmente a gente consegue normatizar. Agora, tem muita coisa que a gente consegue normatizar e regular, né? Porque a maior parte do fluxo de informações nas redes provém das grandes plataformas das big techs. E é aí que a gente tem que entrar, né? Na regulação das big techs, na exigência de transparência dos modelos algorítmicos, né? Na exigência de cumprimento da legislação nativa. Na exigência de existência de representações jurídico-institucionais no nosso país, dessas grandes empresas, de forma a produzir accountability, não apenas transparência, mas eventual responsabilização por atos e omissões que podem causar prejuízos à sociedade brasileira, porque a gente sabe que as grandes plataformas elas monitoram e direcionam o olhar dos públicos. Né, e isso a gente já teve as experiências passadas desde pelo menos 2016, com a eleição de Donald Trump. A gente viu uma série de plataformas sendo mobilizadas e utilizadas para propulsionar determinadas candidaturas e para prejudicar outras. Plataformas que, mesmo com a requisição judicial, não retiraram do ar uma série de postagens de intolerância, de violência, que envolviam calúnia, difamação, né, que é bastante característico nas redes sociais e que não encontra amparo legal para ser punido, né, esse tipo de ação.
Então, eu acho muito importante a legislação agora chamada Lei das Fake News, que na verdade não é um bom nome, né? As pessoas costumam chamar desinformação genericamente de fake news. Desinformação não é só fake news. A fake news é uma faceta das muitas facetas da pós-verdade, né? A pós-verdade envolve desinformação, e desinformação diz respeito a muitas outras coisas que podem não ser plenamente inverídicas, né? Uma informação parcial, uma informação manipulada, né? Uma seleção de informações descontextualizadas podem produzir desinformação. Nesse sentido, é claro que as big techs têm responsabilidades a cumprir no sentido da diminuição do fluxo da desinformação e também de submeterem-se à ordem jurídico-legal do país. Contudo, a gente sabe também que as grandes empresas de comunicação, do oligopólio de comunicação no nosso país, elas trabalham com desinformação o tempo todo. O tempo todo. Né? Eu vou dar um exemplo bem característico. Agora nós temos a pauta da queda dos juros. Né? Aí a gente vai ver o um noticiário, por exemplo, na Globo News ou na CNN, aparecem 10 pessoas defendendo as posições do presidente do Banco Central e nenhuma contrária. Aí você fala, opa, peraí, isso aí não é informação, porque não está prestando aquele auxílio ao telespectador, ou ao ouvinte, ao internauta, de forma que esse telespectador, ouvinte, internauta, possa ele mesmo construir a sua avaliação crítica sobre o fato. Porque o fato é, o juro está em 13,75. Agora, há várias interpretações distintas e contraditórias sobre essa taxa de juros. Mas se os meios de comunicação hegemonicamente só expõem uma versão, aí não temos efetivamente a capacidade de produção de um pensamento crítico e de uma informação fidedigna. A informação fidedigna, ela parte do pressuposto no campo do jornalismo fundamental, que é a apresentação do contraditório. Né? Se a gente pegar, por exemplo, o Manual da Folha, né, do jornalismo, a gente vai lá, vai ver lá no, nos primeiros capítulos a exigência de checagem dos fatos e de apresentação das interpretações contraditórias, porque a verdade ela é fluida, né? E o que a imprensa oligopólica apresenta como fatos nem sempre são fatos, muitas vezes são interpretações dos fatos, né? E aí que começa o problema, porque durante muito tempo, por conta da fé na idoneidade das empresas de comunicação e na fé no profissionalismo do jornalismo nacional, acreditou-se de forma não exatamente adequada, de forma equivocada, que o que a imprensa fala é verdade. Não, o que a imprensa deveria apresentar é o fato. Isso. E geralmente apresenta uma interpretação do fato. Aí a questão da verdade se apresenta. A verdade não é a negação do elemento factual, porque cada um vai olhar um fato, um evento, de uma forma diferente, né? De acordo com o seu olhar, com seus valores, com seus critérios intelectuais. Agora, quando o fato não vem acompanhado de versões contraditórias que permitam a formulação de uma interpretação crítica sobre aquele fato, o que se está expressando não é a verdade, é uma ideologia. E isso envolve, muitas vezes, ou manipulação, né? Manipulação da informação, apresentando uma informação apenas parcial e não completa, ou apenas de um lado da história, não apresentando o contraditório, né? Então isso pode gerar manipulação. E no caso das redes sociais, nós temos os modelos algorítmicos que acabam modulando o que nós podemos ter acesso no campo da informação, né? Porque há um ecossistema informacional que recebe influxos das big techs, de forma que você não. É uma ilusão imaginar que eu tenho uma internet, eu posso ter toda a informação que eu quiser. É uma ilusão. Você vai ter informação de acordo com os modelos algorítmicos que as grandes big techs vão definir. Então, na verdade, a gente está tendo acesso a uma informação que não é livre, é uma informação direcionada.
E é esse o problema. A informação, porque no passado falávamos em manipulação da informação, né? Hoje a gente fala em modulação, né? É uma outra forma de produzir desinformação e negar o acesso democrático a um conhecimento crítico, a informação crítica e verídica. É claro que quando a gente fala em fake news, aí nós não estamos mais falando exatamente de modulação, de uma informação apresentada de forma parcial, de forma tendenciosa, descontextualizada, tudo isso é desinformação. Agora, quando a gente fala fake news, nós estamos falando as fórmulas industriais de produção, e aí estamos falando em grandes empresas de produção de conteúdos, né, que disseminam através de plataformas com muito dinheiro para acelerar a distribuição dessa desinformação e produzem peças publicitárias que fazem o telespectador, o internauta, crer tratar-se de uma produção jornalística, porque a imagem do ambiente jornalístico ou de um texto com formato jornalístico acaba retirando a credibilidade da imprensa broadcast, da imprensa dos grandes veículos, que são passíveis de punição, de responsabilização, não podem publicar sem a devida fonte. Quer dizer, se alguém falou uma mentira na Folha de São Paulo, poderá ser processado, né? Porque está lá o nome de quem escreveu, e se for o editorial, a própria empresa jornalística poderá ser acionada e culpabilizada por eventuais atos indevidos, né? Agora, no caso dessas empresas, dessa indústria de desinformação, é tudo apócrifo, né? E o formato, o modelo estético é o modelo do jornalismo clássico. Então, o objetivo é exatamente passar uma inverdade que pode ser mediada por alguns fatos verídicos, exatamente para dar plausibilidade ao argumento. Porque se você fala, olha, eu vi um jacaré azul de bolinhas vermelhas, aí o pessoal fala, não, isso não é plausível. Agora, se eu falo, olha, de acordo com um especialista tal, lá na Namíbia, pode ter nascido um jacaré desse tipo, aí isso já dá algum grau de plausibilidade, colocando informações corretas junto com informações inverídicas, num formato jornalístico que sugere responsabilidade e verdade, porque durante muito tempo a gente acreditou, o que vem do jornalismo oficial é a verdade. Né? Por muitos anos também acreditávamos que dizer que algo tem base científica era suficiente para o convencimento das pessoas. Hoje, com o avanço da pós-verdade, né, a ideia de construção de realidades alternativas, de fatos alternativos, né, a deturpação completa dos fatos, e nisso envolve, por exemplo, o negacionismo. O negacionismo da Covid, né, o movimento anti-vacinas, o negacionismo do Holocausto. Né, isso vem também o revisionismo histórico. A ideia de que, não, nós nunca tivemos ditadura no Brasil. Foi uma maravilha a ditadura, né? Quer dizer, você revê a história de uma forma completamente desprendida da factualidade. Então, quando isso é divulgado e disseminado em massa, de forma industrial e empresarial, aí nós estamos falando num objetivo claro de desinformar, manipular e alterar a orientação da opinião pública. Aí nós estamos falando de um ato deliberadamente criminoso, porque doloso. Não é, quando a gente fala em fake news, em desinformação, nós não estamos tratando da vovozinha que recebeu uma coisa no zap e passou para a sua amiga. Nós estamos falando de grandes empresas, produtoras de conteúdos, com o fito, com o objetivo deliberado de desinformar, no sentido, obviamente, de ter benefícios econômicos, políticos, etc. e tal. Agora, isso é crime e nós temos que saber combatê-lo. E eu acho que essa lei das chamada, né, lei das fake news, ela é o começo, é um primeiro passo. Acho que tem muito que avançar ainda, mas eu acho que é um primeiro passo para a gente começar a regular a ação das big techs, né, começar a regular
esse sistema de propulsionamento de disseminação da informação, porque o pessoal paga um dinheiro para as plataformas e elas acabam ampliando o elo de disseminação daquela informação, notícia ou mentira, né? Então, essa lei das fake news, ela é muito importante. Primeiro, porque exige que as big techs tenham representação institucional e jurídica no país para eventualmente poderem ser punidas, culpabilizadas, acionadas, né? Quando a gente fala em accountability, as próprias empresas, né? O Google, o Twitter e tal, essas empresas têm sistemas de accountability internos, porque sabem que a accountability é fundamental, ou seja, a transparência e eventual responsabilização. Se eu não tenho quem responsabilizar, eu não tenho como fazer a lei ser cumprida, né? Então, é preciso que as big techs tenham uma base jurídica institucional no nosso país para poderem ser responsabilizadas. É preciso que elas tenham transparência, né, perante os órgãos competentes da justiça brasileira, perante as autoridades brasileiras, para deixar claro quais são os modelos algorítmicos que elas utilizam, né? Porque são Isso, esses modelos que professor. vão. Pode falar, Márcia. Eu ia algoritmo, por exemplo, é uma coisa, o que danada é esse algoritmo, né? E pela lei aí, essas big techs, elas vão ter que deixar claro o critério desses algoritmos, né? Então, isso eu acho que é Exatamente. fundamental a gente entender que não é. Muita gente eu vejo comentando assim, puxa vida, eu falei agora de tal assunto e só recebo mensagens sobre isso agora, não sei o quê, né? Então, o que é que está por trás disso tudo? A gente tem o direito de saber, né? E mais, para quem são vendidos os cadastros das Isso, informações como é que tá? coletadas por essas big techs? Nós estamos vivendo, né, uma era, né, do controle das big techs sobre toda a nossa atividade profissional, pessoal e mental. Mental. Isso. Porque vocês podem não saber, mas há um controle, por exemplo, do tempo médio que você clica em cada opção que você vê na internet. Se você demorar muito tempo para digitar, o sistema percebe, e percebe com isso quando você está ansioso, quando você está tranquilo, se você gosta mais de uma coisa, se gosta mais da outra. O sistema algorítmico, ele sabe mais de você do que você mesmo, porque você não tem controle sobre tudo que você faz, enquanto há uma máquina que controla exatamente tudo que a gente vê, observa, ou escreve, ou ouve na internet. E mais, eles têm a tecnologia para captarem no áudio do nosso celular e na câmera frontal do nosso celular imagens e áudios de nós sem a nossa autorização, em qualquer celular, em qualquer computador. Tá? Então, quando muitas vezes a gente acha incrível falar, eu não digitei nada, eu não procurei nada na internet, mas eu comentei com minha esposa que eu me interessava por algum assunto e de repente começa a aparecer esse Isso. assunto na minha timeline. Quer dizer, é esse tipo de abuso, né, de um controle abusivo sobre a privacidade dos indivíduos, isso é absolutamente ilegal, né? E isso, para controlar isso, normatizar, regular, é preciso ter controle dos sistemas algorítmicos. Então, se as empresas não estão dispostas a serem transparentes e querem deliberadamente agir no campo da ilegalidade, então elas têm que ser excluídas do nosso país, como acabou de ser derrubado o Telegram. Né? Então é preciso que nós encaremos esse problema. Eu acho que a lei das fake news é o começo. Ela também garante uma ampliação, garante, na verdade, a execução da liberdade de expressão, porque os bolsonaristas falam, ah, isso acaba com a liberdade de expressão. Não tem nada a ver com liberdade de expressão, não estão Nada. falando em indivíduos, estão falando em grandes empresas, tá? E estão falando na adaptação à legislação nacional. Quem é contra o seguir a lei? Né? Agora, por exemplo, algumas plataformas retiraram do ar
as páginas de diversos representantes parlamentares do Brasil durante o período eleitoral, sem autorização judicial, ou seja, tolheram a liberdade de expressão desses indivíduos. Né? Porque, e aí essa lei das fake news, se aprovada, garantirá que essas páginas só serão retiradas do ar através de processo judicial e demanda judicial. Quer dizer, não é uma empresa privada que vai decidir qual deputado pode divulgar suas ideias e qual não pode. Né? Isso interfere no jogo democrático. E a justiça brasileira não tem como combater. Então, acho que é fundamental essa legislação. Mas tem uma outra coisa que não entrou agora, e certamente não seria aprovada em face da correlação de forças atual no Congresso Nacional, que é a tributação. Né? Nós temos que começar a falar em tributação. Né? Nós temos aí trilhões de dólares sendo arrecadados pelas big techs. Né? No Brasil, são bilhões de dólares que são exportados para o exterior sem pagamento de dividendos, ou seja, sem qualquer tipo de tributação, quer dizer, sem tributação sobre os dividendos, sem qualquer tipo de tributação. É uma exportação de riqueza brasileira para as sedes das empresas, das big techs. É fundamental que nós tenhamos tributação. É preciso que esse lucro absurdo das big techs seja tributado a favor do povo brasileiro. Porque eles vêm para cá, se aproveitam do comércio de informação, vendem os cadastros dos seus usuários a preços absurdos, sem que qualquer transparência exista nesses processos. E depois ainda levam bilhões para o exterior. Quer dizer, eles estão espoliando a sociedade brasileira. É preciso regular, controlar e tributar. Eu acho que a lei das fake news é apenas o começo desse processo. Né? Mas eu estou esperançoso, apesar da votação não muito expressiva na urgência. Ficou 250 e poucos votos só para o pedido de urgência, 180, quer dizer, pouca diferença. Não vai ser fácil nenhuma votação nessa legislatura vai ser fácil. Mas eu espero que seja aprovada, mesmo que um item que diz respeito às grandes empresas de comunicação possa ser alterado de última hora, mas eu acredito que o grosso da proposta vá ser aprovada e vai ser um grande avanço. Né? Agora, é preciso sempre pensar, isso não acaba com os nossos problemas. Isso diminui, mas uma série de outros problemas nós vamos ter que enfrentar daqui para frente e vamos ter que colocar, sim, o Estado brasileiro em confronto com as big techs. Né? Isso vai ser inevitável. Inevitável. Né? E não dá para a gente falar, vamos acabar com a fake news punindo o tiozão do churrasco que postou uma notícia inverídica. Não é assim que a coisa funciona, não é assim que deve ser. Nós temos que ir na origem, nós temos que ir naqueles que controlam os sistemas operacionais, as grandes plataformas, e eu acho que essa legislação começa a enfrentar esse problema. Né? O Tribunal Eleitoral, o TSE, já desde o ano passado criou um grupo especial para refletir sobre as fake news e formas de combate à desinformação, avançou bastante. Eu, particularmente, tenho um orientando de mestrado que é diretor do TRE aqui da Paraíba e está fazendo um trabalho excelente sobre essa temática. Ele também participa dessa comissão especial no TSE, e eu acho que é fruto dos trabalhos dessa comissão, que agora estão sendo compilados depois do processo eleitoral, eu acredito que novas ideias e propostas advirão no sentido de uma regulação mais democrática, né, das redes sociais e das grandes plataformas da internet. Mas, enfim, eu estou, apesar de saber que tudo é difícil nesse contexto político, eu estou bastante esperançoso na aprovação dessa legislação. Eu também. Eu acho que essa vai ser aprovada, arrochado ali, com dificuldades, mas vai ser aprovado também, porque é quase um tiro no pé você dizer não, é isso, né? Todo mundo está vendo a necessidade. Agora, eu acho que o grande desafio, professor, vai ser, depois de aprovada a lei, ser a aplicação dessa lei, ser acompanhada. Eu estava comentando com o professor Edson há pouco que no texto diz que
para acompanhar a aplicação dessa lei, tem a sugestão de se criar uma autarquia federal, É uma né? agência reguladora. Uma agência reguladora. E o pessoal lá da bancada da Bíblia, né? A bancada evangélica é totalmente contra isso. Contra. É, que eu fico sem entender por quê, né? É assim, você fica dizendo, aí vai caindo as máscaras, né? Vai caindo as máscaras do processo. Então, não vai ser fácil, de fato, e muito menos vai ser fácil acompanhar, e é fundamental que esse acompanhamento ele seja exímio, ele seja muito bem feito e transparente também, porque Isso. como é uma coisa nova, vai ter problemas, vai ter Vai. falhas, e a gente, que é a sociedade, a gente precisa saber dos problemas, ver as falhas, ver a correção das falhas e estar junto, né, na construção de que esse controle possa vir a acontecer de uma forma Efetiva, excelente, de né? uma forma verdadeira, né, de uma forma Ah. exato, de uma forma efetiva. Exato. Então, Essa é realmente esse proposta grande. vai ser difícil. Agora, essa proposta da agência reguladora, rejeitada majoritariamente pelas bancadas reacionárias no Congresso Nacional, particularmente pelas bancadas religiosas. Bom, a gente já sabe qual é o intento das bancadas da extrema-direita, no Congresso Nacional. Sim. É não criar regulação para que eles possam se aproveitar da máquina industrial de produção de desinformação para seu proveito próprio, particular e partidário. No ano passado, antes das eleições, nós tivemos a oportunidade no Congresso de aprovar o regime de urgência para que a lei das fake news já pudesse valer para as eleições, evitando assim a disseminação da desinformação. O que os senhores deputados fizeram? Rejeitaram. Rejeitaram por quê? Porque eles não querem. Eles querem disseminar desinformação, né? Isso é claro, é óbvio, ondulante. Agora, de fato, a ideia da agência reguladora, eu acho que vai ter que amadurecer. Não é agora que isso poderá ser proposto, inclusive, porque nós temos experiências também, na minha opinião, muito ruins com as agências reguladoras. As Sim. nossas agências reguladoras, né, que foram criadas depois das privatizações, primeiro foram criadas depois e não antes das privatizações, né? Sim. Esse já é o pr problema É o originário. problema. É. Problema originário. E o que a gente está vendo na ANP, na ANA, na Anatel, etc., na ANAC, na NTT, todas essas agências reguladoras, elas vêm regulando há mais de 30 anos o interesse e o lucro privado. Não estão buscando as melhores alternativas de prestação de serviço para a sociedade brasileira. Né, servem às grandes concessionárias, né? Então, e tem um poder enorme, por exemplo, de decidir sobre reajustes, sem passar pelo Congresso Nacional, né? E aí a gente vê reajustes abusivos, que nós não temos como questionar juridicamente e que estão inflando as concessionárias de bilhões de dólares saídos dos mais pobres, que pagam pelos serviços básicos. Então a gente tem que observar com muita cautela. Né, essas agências reguladoras, eu acho que é importante que tenha um órgão específico de regulação, mas esse órgão tem que ser construído a partir de um debate com a sociedade. E tem que ser um órgão democrático, coisa que nenhuma agência reguladora é. Não tem praticamente participação da sociedade civil em nenhum conselho de nenhuma agência reguladora no nosso país. Tem das empresas concessionárias, mas não tem da sociedade. Veja a quem servem essas agências. Então, a gente tem que ter um pouco de cautela nesse momento. Tem muitos especialistas que já estão discutindo isso. E eu acho que a gente tem que trazer para a órbita parlamentar esse debate mais aprofundado, né? Como operacionalizar e efetivar aquilo que está presente nessa legislação. Não vai acontecer de hoje para amanhã, não é aprovando a legislação que isso vai acontecer. Nós temos que criar mecanismos de controle. Para isso, nós vamos ter também que criar uma legislação de normatização. E, é claro, isso vai gerar muito debate, conflito, mas a gente tem expertise no Brasil, né? Tem um pessoal da UFABC, da Universidade Federal do ABC, um grupo espetacular, na minha opinião, o melhor grupo da América Latina que estuda
essa questão das grandes plataformas, da desinformação, etc. E eles têm conhecimento demais no sentido de propor sugestões de regulação. Existem modelos de regulação pelo mundo afora. O pessoal, os acadêmicos conhecem esses modelos e podem adaptá-los ao Brasil. A questão é que a gente vai ter que convencer os nossos parlamentares a aprovarem uma legislação reguladora, porque, por enquanto, como não foram indicados os órgãos competentes particulares que farão essa regulação, caberá ao judiciário, que não tem nem competência técnica para fazê-lo. Demonstrou isso nas duas últimas eleições e reconheceu isso. Falou: olha, eu queria, né, o Barroso e agora o Alexandre de Moraes, que estiveram à frente do TSE nas últimas eleições, falou: olha, tentamos combater as fake news, mas não conseguimos. Né? Por isso que eles estão estudando meios de criar políticas efetivas de controle e combate à desinformação. Eu acho que a gente vai chegar lá. Não agora, mas eu acho que a gente está avançando para isso. É, o importante é Gente. abrir um grande debate, né? Um grande Ah, debate sim. mesmo. É. E o debate com a Inclusive, sociedade, não pode ser um debate só com as Big Techs, porque não. fizeram agora essa semana, foram chamar a reunião com as Big Techs, mas tem que. Já foram feitas muitas audiências públicas e nada das audiências públicas teve prosseguimento. Então, quer Isso. dizer, é preciso democratizar esse processo. Pessoal, Márcia e Edson, infelizmente eu vou ter que deixá-los. Eu tenho uma reunião agendada agora, às 7 horas, Tranquilo. e. Gostaria de ficar mais com vocês, mas infelizmente vou ter que sair. Então, infelizmente, fica aqui o meu abraço, o meu beijo para vocês, Márcia, Edson, aos internautas que nos Obrigadão. acompanham e todos aqueles que fazem o Roda de Conversa. Gente, tchau, tchau. Até a próxima quinta. Valeu, professor. Muito obrigado pela sua participação. Um abraço. Até quinta. Abraço. Doutora Márcia, Minha internet está horrível. chegamos ao final de mais uma vacina desta quinta-feira. Agradecer aí a sua Isso. participação, a participação do Artigas. O Gelto não pôde comparecer porque ficou preso lá na prefeitura de BH. Isso. E dizer aos nossos internautas, aqueles que ainda não são inscritos nos nossos canais, que se inscrevam: canal Professor Edson no Facebook, canal Professor Edson no YouTube, canal da TV Roda de Conversa no YouTube, canal da TV Roda de Conversa no Facebook, o Instagram do Professor Edson, Instagram da Professora Márcia, Instagram da TV Roda de Conversa, Twitter do Professor Edson, Twitter da TV Roda de Conversa, Twitter da Professora Márcia e o Facebook da professora Márcia e o YouTube também da professora Márcia. Então, aqueles que não são inscritos, se inscrevam nos nossos canais, deixem seus likes, compartilhem nosso conteúdo e até a próxima Até a quinta-feira, próxima quinta. se o grande arquiteto do universo assim nos permitir. Isso. Um abraço. Tchau, gente. Boa noite.